Décadas e pouca gente conheceu. Falaremos de Porangaba, terra de muita gente boa, pois o seu nome já faz jus a esta bela lagoa. Padre Francisco Pinto fez história quando por aqui passou. A muitas tribos fez visita, muitos índios abençoou. Ainda criança, ele veio para o Brasil e aos 17 anos entrou para a Companhia de Jesus. Parece que alguns padres nos ajudarão a explorar o território brasileiro. Mas afinal, quem são esses padres? Devem ser homens de muita coragem e muita fé. Com certeza, Dom Antônio. Estão aí fora. Que bom que vieram. Façam-os entrar, por favor. Muito bem. Quer dizer então que, devido aos meus conhecimentos,
sobre a cultura e a língua indígena. Eu, Padre Francisco Pinto, junto com meu grande amigo Padre Luiz Figueiras, fomos designados para a missão do Maranhão. O que eu quero é muito simples. Os colonizadores estão com dificuldade de adentrar o sertão nordestino por causa dos índios. E os senhores, com a cultura e formação a qual são possuidores, poderão muito nos ajudar. Eu sei muito bem que o objetivo desta missão é outra. A coroa portuguesa ouviu falar que os franceses, os holandeses e até mesmo os ingleses ameaçam explorar o território nordestino, principalmente a região do Maranhão. É por isso, da pressa de Portugal, querer chegar primeiro no território. Mas esta não deixará de ser uma ótima oportunidade para levar a palavra de Deus àqueles índios e evangelizá-los. Ora, deixe de modéstia, Padre Pinto. Nós iremos sim, Monsenhor. E lhe traremos carta de tudo o que fizermos lá na missão. Mas pergunto-lhes, quando partiremos? Gosto disso, Padre Luiz Figueira. Determinação. Isso é uma grande qualidade. Partirão pela manhã. E que Deus os abençoe. Maravilhoso, Padre Luiz. Tudo muito tranquilo. Os pássaros cantando. Sinta só esta brisa. Nos parece bastante agradável. Eu não estou vendo nada de agradável, Padre Pinto. O senhor acha agradável isso? Um lugar onde só tem mato? A única coisa que eu estou vendo, Padre Pinto, é essa lagoa. Lagoa? Você falou lagoa? Mas isto é ótimo, Padre Luiz. Há dias que estamos caminhando
nossa alimentação já acabou e a única água que nos resta só dá para um de nós. E você me falou lagoa. Isto é maravilhoso. Darei o nome desta lagoa de Porangaba. Ora o quê? Porangaba, Padre Luiz. É uma erva medicinal utilizada pelas índias para deixá-las com a pele mais bonita. Com isso, elas acreditavam que se tornariam mais atraentes para os seus parceiros. Mas o senhor não me disse o que significa Porongaba, Padre Pinto. Porongaba é uma palavra em tupi-guarani que significa beleza, formosura. E é assim que eu chamarei esta lagoa, Porangaba. Então iniciemos a nossa missão, Padre Pinto. Sim, vamos. Vamos. Não esqueça, eu consigo me comunicar com eles. Baruna. Abaré. Abaré. Baruna. Abaré. Mas o que eles estão dizendo, Padre Pinto? Calma, Padre Luiz. Eles apenas estão dizendo que nós somos homens de preto. E eu estou respondendo para eles que sim, mas somos homens amigos. Somos amigos. Abaruna. Padre Luiz. Padre Pinto. Padre Luiz. Padre Pinto. Pai Pina. Isso. Pai Pina. Padre Pinto. Sim. Pai Pina. Pai Pina. Pai Pina. Sim. Pai Pina. Pai Pina. Sim. Pai Pina. Abaré. Abaré. Irissotaba. O que Abaré. Que está dizendo, Padre Irissotaba. Pinto? Calma, Padre Luiz. Eles apenas estão pedindo para que nós o acompanhemos até a sua aldeia. Francisco Pinto, ou Pai Pina, como gostavam de chamar, e começaram a atrair centenas e centenas de nós. Seu jeito carismático de evangelizar levava a palavra de Deus a todos os índios. Caboclos, que ele vivia no lugar que ele havia chamado de Porangaba.
As missões do século XVII continuou em várias comunidades indígenas e hoje é representado pelas comunidades de nossa paróquia. Que já durava meses.